ficaria a quarentena inteira só admirando a sua beleza. Ô, mulher bonita. Obrigada. Linda como sempre. Perfeição, palavra que define. Nossa! Essa mulher tinha que ter uma estátua em Brasília. É a dona do país inteiro. Pudim de banha, rolha de poço. Você acha que tá abafando? Tá horrível, velha, feia. Nossa! Para muitas, a maternidade faz bem. Não é o caso da Juliana Paz. Que pessoa mais vazia. Nada é real, parece um boneco de cera. Preta, tenho uma dica pra você. Desaparece. Você tem que agradecer a Deus todo dia por terem inventado a maquiagem. Sua nojenta! Continuar aqui? Parecendo uma vassoura. Como pode terem dado a chance para isso ser atriz? Um rostinho bonito só. Ai, tem um elogio no final, obrigada. Gorda, feia, horrorosa, obesa, bola, baleia, elefanta. Eita, essa foi forte. A cara dos dois é igual. Essa daí é a prova que hoje em dia não precisa nem mais ser bonita para ser famosa. Você tem toda a razão. Não precisa ser bonita pra ser famosa. Você precisa ser você e se achar bonita. Eu já ouvi e já li de tudo nesses anos todos. Até da pinta na minha perna já reclamaram. Por que mostrar essa mancha na TV? Porque é real. Eu nunca tive a pretensão de agradar 100%. O que me incomoda muito é quando eu olho que esse tipo de crítica vem de mulheres. E, às vezes, de mulheres que têm a minha idade. Às vezes, eu acho que quem tem esse tipo de comentário, de opinião, às vezes, até sobre você, é o que ela tem dentro dela naquele dia. Você sempre me viu assim, arrumada, maquiada, com a iluminação perfeita. Mas é claro que essa não sou eu todo dia. Não sou eu toda hora. Essa sou eu diante das câmeras. Filtro para aumentar o brilho da pele, disfarçar a marca de expressão, deixar a pele mais jovem, diminuir uma curva fora do lugar, eliminar uma ruga, afinar o nariz, esvaziar a bochecha, deixar a maçã do rosto saliente, os olhos mais brilhantes, o pescoço mais alongado, o cabelo mais volumoso. Efeitos que, quando passam dos limites, podem nos deixar assim, quase irreconhecíveis. Essa não sou eu. Adolescente, jovem, mãe, já engordei, emagreci, mudei o cabelo, usei todo tipo de roupa, mas a pressão sempre foi a mesma, buscar a beleza perfeita, beleza que muitas vezes não define como eu sou. Se alguém me chamasse de gorda 20 anos atrás, provavelmente eu ia ficar triste, abalada, e eu que estava sozinha, hoje em dia não tô mais. Então, existem muitas mulheres espalhadas por esse mundo, por esse Brasil, que se empoderaram, que se olharam, se enxergaram e buscaram se amar do jeito que nós somos. Ai, se a Grazi do passado me visse hoje, que orgulho ela teria disso. Maquiagem é bom, mas a nossa pele de verdade é melhor ainda. Já morri de vergonha, sim, de sair de cara limpa. Hoje eu tô feliz. O segredo é escutar quem ama a gente, não quem odeia a gente.
vida não tem filtro. E a verdadeira beleza está em poder ser real, sem medo de ser julgada. Essa sou eu, real, sem filtro. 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 É, se eu acredito é minha verdade. E é simples assim. Junte-se a nós e poste as suas fotos reais com a hashtag sem filtro. Seja feliz como você é.